Em nome do Pai que me criou, em nome do Filho que me resgatou e em nome do Espírito Santo que me santificou. Jesus, hoje desejo fazer tudo por Ti, contigo e em Ti, e a cada instante da minha vida, vive em mim Tua vida inteira, a Tua morte e a Tua ressurreição. Que eu seja envolvida com o manto de Tua vida, de Tua dor, de Teu amor, para que eu Te adore em espírito e em verdade, que eu Te abrace em Tua imensidão e possua-Te em Tua onipotência, que eu Te glorifique com a Tua própria glória e Te louve com a Tua sabedoria divina, que eu Te bendiga com a mesma voz do Pai e Te renda graças com a Tua justiça, que eu viva em constante ato de reparação a Ti com os Teus próprios méritos e Te ame com o Teu próprio infinito e eterno amor. A cada instante, hoje quero encher toda a criação com o meu amor que Te louva, Te agradece, Te adora, Te bendiz por toda a Tua vida redentora e por toda a obra da santificação. E hoje, que em nome de todas as criaturas, eu peça constantemente o triunfo do Teu reino. Amém. Olá, irmãos e irmãs. Vamos ler mais um trecho, né? Nós estamos na quaresma. Já a Divina Vontade, o pessoal da Divina Vontade já está fazendo um caminho, né? Com um folheto que eles prepararam, graças a Deus. Deus está ouvindo as nossas orações, né? Fazendo com que eles comecem a trabalhar. Estão trabalhando essa quaresma, fazendo uma meditação diária todos os dias, né? Em cima das 24 horas da paixão. E, né, vivendo um propósito contínuo de conversão todos os dias e de reparação na Divina Vontade. Então, recebi um e-mail deles, onde eles falam que quer viver na Divina Vontade, uma música que foi composta também para a Divina Vontade do Ministério Excelsis. Achei linda a música, né? Eu vou colocar aqui no canal para vocês ouvirem. E é isso aí, então Deus está fazendo acontecer, né? Deus está ouvindo as nossas orações, está ouvindo as nossas preces, nossos clamores. O que eu mais desejo é que a Divina Vontade seja conhecida nesse Brasil, né? Que todas as paróquias, todos os padres conheçam, né? Que todos os bispos, todos os cristãos do nosso Brasil e do mundo inteiro possam realmente invocar e pedir e aclamar esse tempo novo de nova graça que Deus derrama sobre todos nós através da Divina Vontade. Então hoje vamos ler mais um trecho, a gente não pode parar, né? Que a Divina Vontade, ela quer se estabelecer realmente, o reino da Divina Vontade quer descer do céu para nós, né? Para ser acontecer tanto no céu como na terra. Esse é o desejo de Jesus. Jesus só pensa nisso, como eu já disse, Jesus só fala disso, Jesus só implora isso para nós. Então, nesse tempo de quaresma, meu irmão, o principal que você realmente tem que fazer diante de Jesus é vivenciar todas essas obras de piedade, todas as devoções dentro da Divina Vontade, no entendimento do que é a Divina Vontade. Então, você que não conhece o material das 24 horas da paixão, o relógio vivo da paixão, agora é o tempo favorável para você conhecer e aí você começar a fazer essas meditações continuamente, né? Fazendo parte de um grupo do Relógio Vivo. São 24 pessoas que rezem cada uma hora das 24 horas da paixão juntas. Então, durante o dia inteiro, o relógio ele gira com cada um fazendo uma hora, dando a sua atenção, suas reparações a Jesus no momento em que está rezando. Então, a gente vivenciando esses momentos de dor de Jesus Cristo com Ele e com Maria Santíssima, nossa Mãe. Então, a gente convida você a conhecer esse material, né? Tem na internet, se você procurar, tem bastante, né, formas de adquirir o livro, né? Tanto o livro vendido pelo pessoal da Divina Vontade do século XXI, da editora do século XXI, como também tem na internet, na Pastio Jesus, né, que é um site que, se você procurar no Google, escrever 24 horas da paixão, Luísa Picarreta, você vai encontrar. No nosso canal tem os áudios, né, todos os dias, de todas as meditações, de todas as horas, das 24 horas, temos o áudio com as orações, né, e com as meditações. Então, você não tem desculpa. Tem vários canais aí do YouTube também que tem as 24 horas, vários sites também que estão disponíveis. Tem um site que fez um PDF das 24 horas que tem como imprimir para você ter, né, impresso. Então, vale a pena você
procurar viver isso de todo o coração e vivenciar essa realidade para pedir esse reino de Deus sobre nós e para a sua vida, principalmente. Então vamos lá. Vamos ler o trecho do dia 2 de abril de 1923. A vontade divina é a semente da ressurreição para a graça, santidade e glória. Na vontade divina existe o vazio do trabalho humano no divino, e esse vazio deve ser preenchido por aqueles que vivem na vontade divina. Conhecimento são os olhos da alma. Encontrando-me no meu estado habitual, meu sempre amável Jesus, ele se fez amável e majestoso e envolvido em uma rede de luz, luz enviada de seus olhos, luz emitida de sua boca e toda a palavra, todo o batimento cardíaco, todo o movimento e etapa. Em suma, sua humanidade era um abismo de luz, e Jesus, olhando para mim, me acorrentou com esta luz, dizendo-me: minha filha, quanta luz, quanta glória minha humanidade teve em minha ressurreição, porque no curso de minha vida nesta terra, ela não fez nada além de envolver em todos os meus atos e respirações. Veja ao todo a vontade suprema. E como eu a encerrei, assim a vontade divina preparou para mim a glória, a luz em minha ressurreição, e contendo em mim o imenso mar da luz da minha vontade. Não é de admirar que se eu olhar, se eu falar, se eu me mover, tanta luz sair de mim que possa dar luz a todos. Então eu quero correntá-la e subjugá-la nesta luz, lançar em você tantos germes de ressurreição por quantos atos você está fazendo em minha vontade. É o único que eleva a alma e o corpo à glória. É a semente da ressurreição para a graça, a semente da ressurreição para a santidade mais elevada e perfeita, a semente da ressurreição para a glória. Assim como a alma emite seus atos em minha vontade, também está acorrentando uma nova luz divina, porque minha vontade de natureza é luz, e quem nela vive tem a virtude de transmutar pensamentos, palavras, obras e tudo o que faz à luz. Então depois eu estava dizendo ao meu doce Jesus: eu oro na sua vontade, para que a minha palavra, multiplicando-a, tenha em cada palavra de cada criatura uma palavra de oração, de louvor, de bênção, de amor, de reparação. Eu desejo minha voz erguendo-se entre o céu e a terra, absorvendo todas as vozes humanas em si, para devolvê-las em homenagem e glória de acordo com o que você gostaria que a criatura usasse a palavra. Agora, enquanto eu dizia isso, meu adorável Jesus aproximou sua boca da minha, e com a sua respiração soprando, ele absorveu minha respiração, minha voz, minha respiração na dele, e colocando-a como no caminho em sua vontade, cada palavra humana, e mudou as palavras, as vozes, de acordo com o que eu havia dito, e quando ele passou por elas, também se elevaram para fazer ofício com Deus, em nome de todos, de todas as vozes humanas. Fiquei espantada e lembrando que Jesus não me fala mais sobre sua vontade tantas vezes, e eu disse a ele: diga-me, meu amor, por que você não me diz tantas vezes sobre sua vontade? Talvez eu não tenha sido atenciosa com suas lições e fiel em colocar seus ensinamentos em prática? E Jesus: minha filha, na minha vontade há o vazio da obra humana no divino, e esse vazio deve ser preenchido por quem vive na minha vontade. Quanto mais atenta você estiver em viver na minha vontade e divulgá-la aos outros, mais imediatamente esse vazio será preenchido. De modo que minha vontade, vendo o humano pairando na sua, como se voltasse ao princípio de onde saiu, ele se sentirá satisfeito e verá seus anseios pela geração humana satisfeitos, se fossem poucos e até um, porque minha vontade, com seu poder, pode compensar tudo, mesmo por meio de um só, quando ele não encontrar outros, mas é sempre uma vontade humana que deve entrar na minha para preencher tudo que os outros não fazem. Isso será aceito para mim tanto para rasgar os céus, para derrubar minha vontade e para dar a conhecer o bem e as maravilhas que ela contém. Cada entrada que você faz mais na minha vontade me dá um impulso de lhe dar novos conhecimentos sobre ela, para contar-lhe outras maravilhas, porque quero que saiba o que você faz, porque você aprecia e gosta de possuí-la, e eu, vendo que você ama e aprecia, eu lhe dou posse. Conhecimento são os olhos da alma. A alma que não conhece é tão cega para esse bem, para essas verdades. Na minha vontade, não há almas cegas.
De fato, todo conhecimento lhe traz uma maior duração da visão. Portanto, ela frequentemente entra na minha vontade, amplia seus limites na minha, e eu, como verei isso, voltarei para lhe contar coisas mais surpreendentes do que minha vontade. Agora, como ele disse isso, nós viramos a terra um pouco juntos, mas ó que medo! Muitos queriam ferir meu amado Jesus, alguns com facas, outros com espadas. E entre eles havia bispos, padres religiosos, que o feriram bem no coração. Mas com toda a agonia que o assustou, ó como ele sofreu e se jogou em meus braços para ser defendido. Apertei-o e pedi que ele fizesse parte de suas dores. Ele me contentou em perfurar meu coração com tanta veemência que senti uma ferida profunda o dia inteiro, e Jesus repetidamente passou a me machucar novamente. Agora, na manhã seguinte, sentindo a dor forte, meu doce Jesus voltou dizendo: deixe-me ver seu coração. E enquanto olhava para ele, ele me disse: você quer que eu te cure para aliviar a dor que você sofre? E eu, meu maior bem, por que você quer me curar? Não sou digna de sofrer por você? Seu coração está todo ferido e o meu, comparado ao seu, ó, quão pobre é o meu sofrimento. Pelo contrário, se você gosta, me dê mais dores. E ele, segurando-me tudo para si mesmo, continuou a perfurar mais meu coração com mais dor e me deixou. Seja tudo para a glória dele. Então, meus irmãos, a Luísa, né, como sempre, essa vítima maravilhosa, né, que se dedica totalmente, né, que se abre totalmente a essa graça. Ela pode ser uma pessoa difícil de compreender tudo que Jesus quer falar, mas ela está totalmente inebriada pela vontade de Deus e ela se abre, né, continuamente, é uma perfeita correspondente de Jesus. Nós queremos também ser, queremos ser assim, correspondentes de Jesus. Nós queremos corresponder toda essa verdade que ele nos ensina. Eu mais do que nunca, meus irmãos, mais e mais, à medida que eu vou aprofundando esses conhecimentos, mais entendimento Deus vai me dando. E um entendimento e um espírito interior que vai modificando-se todos os dias. Todos os dias eu percebo uma mudancinha em mim, né? Uma alteração no meu espírito, na minha vontade, na minha certeza de do que eu quero, né, em Deus, né, e cada vez mais me abandono mais e mais e mais, né, e cada vez não mais me reconheço como ser humano normal. Então, às vezes, assim, eu até tenho medo do que as pessoas, às vezes, possam pensar, né, mas a gente não pode ter medo nem pensar, nem se preocupar com o que as pessoas pensam de nós. Então, continuamente, eu também fico, né, me vigiando em todos os sentidos para poder, né, não ficar preocupada com o externo, o exterior, porque externamente a gente não vai aparecer, né? Externamente a gente não vai mostrar o que a gente faz, o que a gente é, né? À medida que a gente fica ansioso por causa do externo, menos a gente mostra, né? Menos acontece das pessoas perceberem Jesus em você. E quanto mais silenciosa, quanto mais, né, oculta você está, mais inebriada no amor de Deus você está, se voltando de verdade a ele, no oculto do seu ser, né? Mais as pessoas vão perceber que você, né, tá iluminada, que você, né, não se incomoda mais com coisas que se incomodava antes, né? E isso vai se tornando algo natural, porque é isso que é a vontade de Deus. É algo natural, né? A gente sai da nossa miséria para se tornar mais parecido, mais humano em Deus, né? Mais amadurecido em Deus, né? E as pessoas vão gostar, né? E elas não vão comentar nada, porque para elas é um crescimento, é um amadurecimento normal que você vai desenvolvendo. Você não precisa mostrar para ninguém, não precisa, né, querer enfiar a goela abaixo das pessoas, o que você está vivendo, né? Você fica aberto a falar disso com quem realmente quer ouvir, com aqueles que Jesus manda até você, né? E viver na divina vontade é esse sentimento constante, né, de que você não precisa fazer nada, de que você não precisa fazer nada além de dar a sua vontade para Deus nesse dia. Então, todos os dias de manhã, quando você acorda, você não fica preocupado com o que você tem que fazer para Deus, com o que ele tem que ver em você, né? Não. Você fica preocupado somente em abrir-se para fazer a vontade de Deus naquele dia, né? Então, você acorda de manhã, né? Se você tem algum compromisso, você vai nesse compromisso. Se você tem algum trabalho, você executa o seu trabalho. Se você tem
um dever perante sua família você faz. Tudo você vai fazendo numa ordem constante, né? Cooperando para tudo que aquilo que Deus já está manifestando para você. Deus, ele existe, ele rege a sua vida. E tudo que acontece com você, muitas coisas, é ele que permitiu. A maioria, né? Quando você vive na vontade divina, você vive na dependência total de Deus, naquilo que ele proporciona, naquilo que ele favorece. Então ele vai te mandar situações para você ter mais paciência, ele vai mandar situações para você ter mais, né, resistência, coragem, né? Ele vai te mandar as pessoas na hora que ele quiser, para que você evangelize, para que você fale desse amor dele para as pessoas, né? Ele vai te mandar pessoas precisando de você na hora que você, né, na hora que ele achar que você está pronta para fazer. E você fica à disposição, você não fica ansiosa, esperando para fazer as coisas que você quer fazer. Você fica aberta a fazer aquilo que ele quer que você faça. Então, é uma tranquilidade muito grande viver na divina vontade. E um sentimento constante de vazio, de paz. De um vazio de que você não está fazendo nada demais para Deus. Nada demais, mas no fundo, você está fazendo tudo o que ele mais quer, que é viver no centro, colocando ele no centro da vontade, da sua vontade. Aonde você se esvazia totalmente de si mesma, se abandona totalmente nele e vive um dia de cada vez, deixando ele reger a sua história, né? E as coisas acontecem vindo até você. Você não procura, você não, né? Você não vai cavar, né? A única coisa que você pode parar para foder na hora que você está no silêncio, na hora que você está ansiosa, no silêncio, a coisa que você pode fazer para agradar Jesus é rezar as 24 horas da paixão, né? É fazer as suas orações da divina vontade, é fazer as orações de reparação, né? E continuamente estar concentrando seus atos nele, fazendo a entrega dos atos, né? Em todos os momentos. Isso já é uma ocupação, né? E estudar o conteúdo do livro do céu. É muito importante você estudar bastante, né? Ler bastante sobre isso, ocupar a sua mente de verdade, né? É uma coisa que dá para você fazer, que é uma dica, é você ler o livro do céu em áudio, deixar gravado esse áudio e depois ficar ouvindo o que você mesmo leu. E aí, porque ler uma vez só não adianta, você tem que ler várias e ouvir várias vezes a leitura, para que isso vai entrando dentro de você e Deus vai te dando luz e graças à medida que você vai lendo de novo. Então, uma dica que eu dou para quem está me acompanhando, faça isso, é o que eu faço, tá bom? Então vamos lá, vamos ver o que Jesus quer falar nessa mensagem, o que a gente pode entender, né, do que ele está dizendo nesse trecho do dia 2 de abril de 1923. A vontade divina é a semente da ressurreição para a graça, santidade e glória. Na vontade divina existe o vazio do trabalho humano no divino. E esse vazio deve ser preenchido por aqueles que vivem na vontade divina. Conhecimento são os olhos da alma. Então, aqui já está dizendo um pouco do que a gente já resumiu um pouquinho, né? Encontrando meu estado habitual, meu sempre amável Jesus, ele se fez amável e majestoso, envolvido em uma rede de luz, luz enviada de seus olhos. Então, imagina Jesus, né? Todo iluminado, lindo, saindo dos olhos de Jesus uma luz que é emitida também de sua boca e toda a palavra que sai da boca dele, essa luz inebria o seu batimento cardíaco, todo o seu movimento e etapa. Em suma, sua humanidade era esse abismo de luz. E Jesus, olhando para mim, me acorrentou com esta luz, dizendo-me: minha filha, quanta luz, quanta glória minha humanidade teve em minha ressurreição. Então, esse momento da ressurreição que Jesus apareceu para ela, um momento ressuscitado, em que ele saiu todo iluminado. Porque no curso de minha vida nesta terra, ela não fez nada além de envolver em todos os meus atos e respiração, ao todo, a suprema vontade. Então, o tempo todo, durante a vida de Jesus, né, continuamente, ele viveu a vontade do Pai. Na vida íntima de nosso Senhor Jesus Cristo, não tem como não se referir a esse livro, porque esse livro foi dado para a gente para esse entendimento. Então ele fala claramente como ele viveu em todos os momentos, em cada segundo, é ele mesmo que conta a sua vida. Então nesse livro a gente vê claramente como era a vida de Jesus vivendo na vontade divina. Não tem como você não entender lendo o livro, né, ouvindo o livro da vida íntima de nosso Senhor Jesus Cristo.
Quem não tem esse livro, ele está à disposição no nosso canal. É só procurar na playlist, né? Onde a gente está digitando o livro. Digitando não, estamos lendo o livro para vocês, tá bom? Digitar, depois a gente vai dar um jeito de digitar esse livro e colocar ele em PDF. Mas por enquanto tem que ser uma coisa de cada vez. Veja o todo, a vontade suprema. Como eu a encerrei, assim a vontade divina preparou para mim a glória, a luz em minha ressurreição. E contendo em mim o imenso mar de luz da minha vontade, não é de admirar que se eu olhar, se eu falar, se eu me mover, tanta luz sai de mim que possa dar luz a todos. Então ele está falando da ressurreição dele, de toda a luz, de toda a graça, de toda a glória dada, né, durante, vivida durante a sua humanidade, que recebeu na sua ressurreição. Então eu quero acorrentá-la e subjugá-la nesta luz. Então ele quer trazer, lançar em Luísa e em nós tantos germes da ressurreição por quantos atos nós fazemos na vontade divina. Então, quantos atos nós fazemos nesses germes da ressurreição ele quer lançar em nós. É o único que eleva a alma e o corpo à glória. É a semente da ressurreição para a graça, a semente da ressurreição para a santidade mais elevada e perfeita, a semente da ressurreição para a glória. Então são as promessas de Jesus que ele diz para nós que vão acontecer à medida que nós damos a nossa vontade para Deus e vivemos nessa realidade. Assim como a alma emite seus atos em minha vontade, também está acorrentando uma nova luz divina em cada ato. Porque minha vontade de natureza é luz e quem nela vive tem a virtude de transmutar pensamentos, palavras, obras e tudo que faz à luz. Então essa pessoa que vive na divina vontade, né? Essa vontade na natureza é luz e quem nela vive, a pessoa que vive tem a virtude de transformar seus pensamentos, suas palavras, suas obras, tudo que ela faz à luz, na divina vontade. Então ela disse, eu oro na sua vontade para que minha palavra, multiplicando-a, tenha em cada palavra de cada criatura uma palavra de oração, de louvor, de bênção, de amor, de reparação. É o que ela faz. Então ela fala assim, Senhor, eu tenho orado na sua vontade para que a minha palavra, a minha oração, multiplique-a, tendo em cada palavra que eu falo as palavras das criaturas também. Então essa oração contínua que a gente faz na divina vontade. E eu procuro falar, fazer isso, essas orações também, continuante, sempre quando eu estou lembrando, né? Uma palavra de oração, de louvor, de bênção, de amor, de reparação. Então, continuamente, a gente fica lembrando em cada ato. Estou tomando banho, né? Estou lembrando, Senhor, que nesse banho que eu estou tomando, nesse ato que eu estou tomando meu banho, neste louvor que eu estou dando pela água que está caindo, que lava meu corpo, que eu também quero nesse momento, que o Senhor possa unir comigo todas as criaturas que nesse momento estão lá na sala dos vícios, que estão nas paixões, que estão, né? E que deveriam estar aqui vivendo isso também comigo. Né? Unindo a elas, eu quero reparar por essas pessoas que não estão vivendo essa graça de viverem a vontade divina, de estarem limpas na vontade divina, vivendo em estado de graça e tudo mais. Aí a gente vai vendo as palavras que a gente traz, né? E pedindo a Deus para que nos instrua, para que a gente possa rezar direitinho. Então, eu desejo minha voz, erguendo-a entre o céu e a terra, absorvendo todas as vozes dos humanos em si, para devolvê-las em homenagem e glória, de acordo com o que você gostaria que a criatura usasse, cada um, a sua palavra, o dom da palavra. Agora, enquanto eu dizia isso, meu adorável Jesus aproximou sua boca da minha e com sua respiração soprou, ele absorveu minha respiração, a minha voz, a minha respiração na dele. E colocando-a no caminho de sua vontade, cada palavra humana mudou as palavras e vozes de acordo com o que havia dito. E quando ele passou por elas, também se elevaram para fazer ofício com Deus, em nome de todos e todas as vozes humanas. Então aquelas vozes humanas que ela retirou dos outros seres humanos, que ela trouxe para ela, que ela transformou, Jesus veio e retirou dela e levou até o Deus e fez todo o trabalho de glorificação e tal, tal, tal. Ela viu isso acontecer. Fiquei espantada e lembrando que Jesus não me fala mais sobre sua vontade tantas vezes, né? Que Jesus parou de falar um tempo com ela sobre a vontade divina. E aí ela disse, diga-me, meu amor, por que você não tem me dito mais tantas vezes sobre a sua vontade? Talvez eu não tenha sido atenciosa com as suas lições e fiel em colocar seus ensinamentos em prática, né? Então ela aqui pedindo perdão, será que eu, né, não fui atenciosa e tal? Então ele pede para que ela seja atenta. Nós sejamos atentos a esse conhecimento colocando em prática. Não adianta a gente só ouvir, achar bonito, ai que lindo, maravilhoso, e não fazer nada por isso, né? E Jesus disse, minha filha, na minha vontade, há o vazio da obra humana no divino, e esse vazio deve ser preenchido por quem vive na minha vontade.
Quanto mais atenta você estiver em viver na minha vontade e divulgá-la aos outros, mais imediatamente esse vazio será preenchido, de modo que minha vontade, vendo o mando parando na sua, como se voltasse ao princípio de onde saiu, ele se sentirá satisfeito e verá seus anseios pela geração humana satisfeitos. Se fossem poucos, ou até um, porque minha vontade, com o seu poder, pode compensar tudo. Então aqui ele está dizendo sobre esse sentimento, né, da Luísa, e dizendo que há um vazio, há um grande vazio, né, da obra humana no divino. A gente não fez nada durante todo esse tempo. Só ele e Nossa Senhora fizeram. Então, ele está pedindo para a Luísa ser essa, né, essa união dos três. E através dela, todos nós. Então, esse vazio deve ser preenchido. Então, a nossa ação humana no divino, que são essas ações, né, sendo unidas para poder glorificar a Deus e pedir a reparação também, implorar a reparação de todos os atos, como Jesus vivia na sua humanidade, tudo isso, né, tá devendo, a gente tá devendo, a gente tá com um débito, né, uma dívida gigantesca para com a vontade divina. E esse vazio deve ser preenchido por quem vive na minha vontade. Aí ele fala, quanto mais atenta, então isso é para mim, isso é para você, tá? Porque a Luísa já viveu, ela já foi, já tá no céu. Né? Ela está aqui conosco, nos instruindo para que agora nós sejamos os humanos vivos da Terra que vão fazer isso acontecer. Então a gente tem que compreender, a Luísa, ela viveu tudo isso, ela passou por tudo isso e agora é nossa vez. Ela quer que a gente assuma o lugar dela, ela quer que a gente continue o trabalho pelo qual Jesus chamou ela para fazer essa obra e nós sejamos os continuadores dessa missão, desse apostolado da Divina Vontade, desse novo tempo da Divina Vontade, esses filhos últimos de Deus, esses filhos da Divina Vontade. Então, nesse momento é para você, não está falando para ela mais. Nesse momento, o que está escrito no diário dela é para nós. Então, você assume para você, meu irmão. É isso que Jesus quer agora. Então, ele está dizendo, quanto mais atento você que está ouvindo agora esse áudio, estiver em viver na minha vontade e você divulgá-la aos outros, mais imediatamente esse vazio será preenchido, de modo que minha vontade, vendo o humano parando na sua, como se voltasse ao princípio de onde ele saiu, ele se sentirá satisfeito e verá seus anseios pela geração humana satisfeitos, né? Deus sentirá satisfeito e viverá os anseios pela geração humana satisfeitos. Se fossem poucos ou até um, porque minha vontade, com seu poder, pode compensar tudo. Mesmo por meio de um só. Quando ele não encontrar outros, mas é sempre uma vontade humana que deve entrar na minha para preencher tudo o que os outros não fazem. Isso será aceito para mim tanto para rasgar os céus, para derrubar minha vontade, dar a conhecer o bem e as maravilhas que ela contém. Então, cada ato que você faz, por mais mínimo que seja, ele já está pedindo, faça na minha vontade. Mas só que ele quer que você faça todos os seus atos. Então, mesmo que você não esteja compreendendo, como ela disse, será que eu não estou compreendendo? Será que eu não estou fazendo aquilo que o Senhor está me pedindo? Será que eu não estou sendo atenta? Então, que você seja atento, porque cada ato tem valor. Cada ato, mesmo seja um só, tem valor para Jesus, para encontrar com os outros atos das outras criaturas e fazer com que preencha, né, esse vazio. E para ele rasgar os céus e derrubar sua vontade e dar a conhecer o bem a todas as maravilhas que ela contém. Cada entrada que você faz mais na minha vontade me dá um impulso de lhe dar novos conhecimentos. Tá vendo aqui, ó? Cada entrada que você faz mais na minha vontade. Então, cada vez que você entra num vídeo meu, né, que você entra nesse canal, que você está interessado em conhecer mais, de entender mais, de compreender, de ouvir, né? Cada vez que você faz esse ato de ouvir o livro da vida, de gravar isso na sua mente, mais ele te dá um impulso, mais dá um impulso dele lhe dar mais novos conhecimentos sobre ela, sobre a vontade divina, para contar para nós as maravilhas. Então, o trabalho dele só está começando com a gente. Se com ela ele contou tantas coisas, com a gente é a mesma coisa. Ele também vai mostrar pra gente coisas pra nós entendermos isso tudo. Então, por isso que eu quero que você saiba que o que você faz, porque você aprecia e gosta de possuí-la, e eu vendo que você ama e aprecia, eu lhe dou posse. Então, eu chorei na hora que eu li isso,
Porque eu não quero mais viver a intermitência da divina vontade. Eu peço para Jesus todos os dias que eu quero viver a posse do dom da divina vontade, uma vez por todas. E para isso, eu preciso estudar, eu preciso ter o conhecimento, eu preciso inebriar, me derramar, me abandonar mais e mais no entendimento dessa realidade. E pouco a pouco, Deus vai me fazendo entender mais e mais e mais e mais e mais. E abrindo mão de mim mesma, abrindo mão de todas as dúvidas que eu tinha muitas dúvidas. Essa semana, eu estava lendo uns trechos aí de Judas, e eu tinha muitas dúvidas referente a Judas. Referente ao que, sabe, eu achava muito injusto ele ter morrido, de Deus, Jesus não ter perdoado ele, mesmo ele e tal. Eu não entendia por que ele tinha se perdido, sabe? Eu não entendia mesmo. Ah, Lina, mas claro que você vai entender, ele se matou. Não, gente, não é tão... Eu ia mais profundo, eu queria entender o profundo disso tudo. Eu queria entender, eu achava que ele era necessário, que ele era um mal necessário, que ele foi usado por Deus para poder acontecer o martírio de Jesus, a paixão de Jesus. Então eu tinha um entendimento totalmente errado, né? Eu não compreendia como que um apóstolo que foi ordenado por Jesus, que comeu com Jesus, né? Que olhava nos olhos de Jesus, como que ele teve a capacidade de fazer aquilo. Eu não conseguia entender isso, eu não entrava em mim. Aí é coisa que eu entendi, depois que eu compreendi, né? Eu chorei demais, entendi o quanto que o ser humano é terrível. Eu ainda não via a maldade do ser humano como deveria. Eu ainda era muito inocente no entendimento, muito inocente. Muito, muito ingênua. Eu não conseguia ainda, porque eu não tenho experiência de ver maldade. Eu não cresci no meio da maldade gratuita. Eu não vejo maldade na minha vida. Eu nunca vi uma maldade gratuita. Sempre eu achava que a maldade era minha. Eu sempre via maldade em mim e nunca via nos outros, né? E aí, de repente, eu contemplar a maldade pura, pura contra Deus, e compreender quem é Deus e o que Ele vê. Eu achava que Deus, ele era intocável, que o que nós fazemos não tem valor nenhum para ele. Que o pecado só prejudica nós, não prejudica ele em nada. Aí tem muitas coisas que eu pensava errado, né? E Jesus veio, né, tirar todos esses pensamentos de mim, né? Lavar a minha mente desses entendimentos errados que a gente tem, é normal. Você também deve ter alguns questionamentos, dúvidas, que só Jesus para tirar isso de você. E ele espera o momento certo. Ele não faz isso na hora que você quer. Ele faz isso na hora que ele acha certo. O momento em que ele vê que é o momento certo para abrir sua mente. E aí eu passei por esse processo essa semana e foi muito bom. Foi muito bom para poder entender quem é Deus. Porque a gente tem experiência com as pessoas que estão perto da gente. A gente conhece aqueles que estão próximos da gente. Então a gente nós que somos humanos, a gente se coloca muito do lado defensivo do ser humano. A gente não consegue se colocar no lugar de Deus. A gente não consegue. Eu sou uma grande defensora de Deus. Hein? Eu sou uma defensora de Deus, bastante, né? Defendo muito Ele para as pessoas. Mas tinha coisas que eu não conseguia defendê-lo, né? Tinha coisas que tinha dúvida, que eu não conseguia compreender, né? No entendimento. E aí essa semana eu tive essa graça de poder me colocar no lugar de Deus, onde Ele me colocou, né? No lugar dele. Né? E isso foi muito bom, porque daí esse sentimento muda totalmente tudo. Esse entendimento, esse conhecimento que Deus abriu na minha mente, esse novo véu que Ele abriu na minha mente, fez com que eu agora compreendesse todo o trabalho de misericórdia que Ele tem para conosco. Né? Se eu já tinha entendimento da misericórdia dEle, se eu já tinha conhecimento disso e eu já compreendia muito, agora eu compreendo muito mais. Porque conhecer Jesus é fácil, é porque ele foi humano como nós. A gente consegue imaginar o humano de Jesus, né? Mas o humano, a divindade de Jesus, a divindade de Deus, Pai, é muito difícil a gente, né? A gente acha que ele aguenta qualquer coisa. De que ele, E ele não. Ele não é que ele não aguente. Ele, né? Claro que Deus aguenta qualquer coisa, mas ele é um Deus. Que é uma pessoa que quer ser amado, que quer receber de volta, e é justo receber de volta a glória que nós devemos a Ele. Então, viver na divina vontade, se você não entender isso, como você vai viver? Como você vai viver no centro da divina vontade se você não compreende quem Deus é? Se você não dá valor aos sentimentos de Deus?
É estranho a gente falar isso, mas é verdade. Ele tem sentimentos. Ele tem um ser. Ele sente também o vazio da nossa humanidade, do nosso amor para com Ele. Esse vazio tem que ser preenchido. Ele acabou de dizer aqui. Esse vazio tem que ser preenchido. Tem que ser preenchido. É para ser preenchido. E Ele acabou de dizer aqui que esse vazio será preenchido por quem vive na vontade de Deus. Esse vazio será preenchido de modo que minha vontade, vendo o humano pairando na sua, como se voltasse ao princípio de onde saiu, ele se sentirá satisfeito e ele verá seus anseios pela geração humana satisfeitos. Se fossem poucos, e até um, porque minha vontade, com seu poder, pode compensar tudo. Mesmo por meio de um só, quando ele não encontrar outros. Mas é sempre uma vontade humana que deve entrar na minha. Tá vendo? A nossa vontade humana. E para você ter vontade, você precisa conhecer. Como que você vai ter vontade de comer uma coisa se você não sabe o gosto daquilo? Aí você fala assim, eu tenho vontade de tomar um sorvete de morango. Ai, que vontade de tomar de novo aquele sorvete de morango. Ai, que vontade de tomar. Mas como que você tem vontade? Você nunca tomou antes? Você não sentiu o cheiro? A gente tem que sentir o cheiro. A gente tem que ter experimentado antes. Pra gente sentir vontade novamente. A gente tem que sentir esse amor de Deus e por Deus. Pra gente poder devolver isso com sentimentos verdadeiros, com pensamentos e intenções retas. A intenção é tudo na divina vontade. A intenção, o conhecimento do entendimento de por que você tem a intenção de satisfazer a Deus. De satisfazer esse vazio, de preencher esse vazio. Como você vai preencher um vazio no coração de Jesus? Um vazio das nossas ações, se você não entende isso. Então é importante você entender. E para você ver que não é simples assim. Não é tão simples a gente compreender. Uma coisa é a gente saber. Saber é uma coisa, gente. Ler e saber teoricamente é uma coisa. Mas entender profundamente, com sentimentos, palavras e ações, né? E isso é se mover de dentro de nós, de todo o nosso coração, de todo o nosso ser, é totalmente, depende mesmo de um processo da graça de Deus. De um entendimento de luzes e graças que são enviados para nós e que nós correspondemos. Nós temos que corresponder. É muito fácil uma pessoa dizer para você, igual você vai no casamento mesmo, no seu casamento, por exemplo. Vamos lembrar lá do seu casamento, você que é casado, ou você que não é. Imagina um casamento, você falando, né, eu assumo você e prometo ser fiel. Na alegria, na tristeza, na saúde e na doença. Amando-te, respeitando-te, por todos os dias da minha vida. Você fez aquilo lá, mas assim você não sabe como que você vai concretizar isso. Você tem um desejo teórico de que isso vai acontecer. Mas na hora H que acontecer, tem todo um processo da graça de Deus que vai inebriar você para que você possa, nesse sacramento, vivendo os outros sacramentos, você conseguir vivenciar isso aí, de verdade. Você olhar para o seu esposo e ver ele doente, né? E às vezes sem perna, sem braço, sem poder dar para você mais nada. E você olhar para ele e falar assim, não, eu te amo na alegria e na tristeza, na saúde e na doença. Aquele esposo que tá viciado em algo, aquele esposo que tá fedendo cigarro e você não suporta. Vem fedendo bebida e você tem que amar aquela pessoa. Não é fácil, é muito difícil. Colocar na prática a nossa intenção daquilo que teoricamente a gente prometeu lá no altar. E diante de Deus é a mesma coisa. É muito difícil na hora H você provar para Deus que você o ama. Se você tem uma ocasião em que você tem que colocar isso no teste. Você tem um teste para passar. Deus, ele testa você para ver se você realmente está realmente interessada, inteira no que você está dizendo. Se tudo que você está dizendo não é só palavras. Ele quer você claramente fazendo isso. Do mesmo jeito que ele testa você no seu casamento, ele testa você com seus filhos, ele testa você no seu trabalho.
para ver se você realmente está ali de todo o coração fazendo aquilo. Se você não está ali só por você mesmo, você está ali pela outra pessoa também. Então, na divina vontade é a mesma coisa. Eu acho que vocês entenderam. Na divina vontade, você está dentro desse reino. Para entrar nesse reino, você precisa querer de verdade. Não adianta você achar bonito. Ai, é lindo, maravilhoso, é lindo. Ai, que lindo. Nossa, eu quero ser santa, eu quero ir para o céu, eu quero... Tudo isso, essas promessas todas. Mas para vivenciar isso antes, você tem que entender tudo isso. Você tem que se colocar na prática da vivência disso, né? Nas horas ruins também, não só nas horas boas. Não ficar só esperando, né, o que vai acontecer depois. Sempre perguntando, qual é a promessa? Qual é a promessa mesmo? O que Jesus prometeu mesmo para mim, que estou vivendo a divina vontade? Ah, se eu renunciar à minha vontade hoje, de comer aquele doce, de fazer aquilo, o que eu vou ganhar mesmo? Jesus, ele não quer que a gente venha assim. Não quer que você fique casada com seu esposo, mas o que eu vou ganhar mesmo? Ele não quer isso. Ele quer que a gente esteja ali por ele também. Que a gente esteja nessa vontade divina por ele, somente por ele. Sem esperar nada em troca. É insuportável. Você estar com uma pessoa e ela ficar o tempo todo te perguntando, o que eu vou ganhar mesmo? Eu tô aqui, tá? Tô aqui, mas o que eu vou ganhar mesmo? Que hora que você vai me pagar? Gente, imagina você trabalhar com um funcionário. Ou você chama seu filho pra te ajudar. E aí você fala pra você, ó, se você me ajudar, você vai ganhar um chocolate. E aí você fica falando do chocolate o tempo todo. Seu filho fica falando do chocolate o tempo todo. Ai, mãe, ai, não vejo a hora de comer aquele chocolate que você vai me dar. Focada só na recompensa. Não tá focada em estar fazendo ali, na companhia da pessoa. Então, Deus é a mesma coisa, gente. É a mesma coisa. Ele também espera de nós que a gente queira estar ali por ele. Que a gente curte esse momento que a gente tá vivendo. Essa renúncia de nós mesmos. Essa vontade dele, de fazer a vontade dele. Ele quer que a gente curte isso. Que a gente queira isso. Que a gente, quando a gente faça a vontade dele, seja como a nossa vontade. A gente se derrame como se fosse nós que quisemos. Como se nós fôssemos ele mesmo. Então Jesus, ele era o próprio Deus. Filho de Deus. Tendo a vontade, fazendo a vontade do Pai na terra. Então, quando ele fazia a vontade do Pai, ele não fazia só esperando alguma coisa em troca, que era a salvação dos seres humanos, do gênero humano, não. Ele também estava ali para agradecer. Ele estava com dois sentimentos constantes. Que era o sentimento de devolver ao Pai o que o Pai merece. E isso é muito importante. A gente entender isso, a gente querer compreender isso, a gente inebriar-se disso, tomar posse disso. De que a gente está na divina vontade por dois objetivos importantíssimos para Deus. Que são para Deus importantes. Tanto que Jesus, na sua humanidade, ele vivia também a mesma coisa. Nossa Senhora também viveu a mesma coisa. Tanto que ele fala, Nossa Senhora estava... né, inebriada naqueles mares de graça, de luz, de bens do céu. E ao mesmo tempo ela lembrava da gente aqui na terra sofrendo. Então ela tinha dois motivos pelos quais ela queria tudo. Ela estava com o Pai ali por causa de dois motivos. Jesus estava na terra orando por causa de sempre dois motivos. Que era a glória do Pai, o poder dar para ele a glória, toda a honra que ele merece e ao mesmo tempo também dar a ele as almas. E resgatar os pecadores. Tudo isso é para Deus. Tudo isso é a vontade de Deus. Pensando nessas pessoas que você ama aqui na terra. Pensando nos seus irmãos. Ele pensando nos irmãos dele. E ele não ficava o tempo todo jogando na cara do Pai. Ai, o que eu vou ganhar mesmo? O Senhor vai me dar mesmo? Por favor. O Senhor vai me dar mesmo a salvação dos meus irmãos? O Senhor, por favor. Ele ficava sempre lembrando. Mas sempre falando, eu te louvo. Eu te agradeço, Pai, eu te honro, Pai. Senhor, eu vou ensinar para todo mundo quem é o Senhor. Ele falava o tempo todo do Pai. Falava tudo que o Pai merecia, tudo que o Pai era. Todas as graças que o Pai ficava reservada do Pai, do céu, da glória do Pai. O tempo todo. Então, a gente, é isso que eu quero entender. Na hora que seu filho está com você trabalhando, ele fica falando só do chocolate, da recompensa que ele vai receber? Ou ele também fica, ai mãe, que bom que estou aqui com você, trabalhando com você. Ai, que bom que a gente tá passando esse tempo junto, hein, mãe? Isso que Deus quer da gente.
É isso que a gente também gosta de ficar com ele agora, hoje. Por isso que é pra gente aproveitar esse presente da divina vontade aqui na Terra também. Por isso que é uma alegria constante, uma paz constante, uma felicidade constante aqui na Terra e no céu. Então é isso que é legal. Então, aí ele fala, os conhecimentos são os olhos da alma. A alma que não conhece é tão cega para esse bem, para essas verdades. Na minha vontade não há almas cegas. Aí ele está falando, na minha alma não há almas cegas. De fato, todo conhecimento ele traz uma maior duração da visão. Você tem total consciência do que você está fazendo, tá? Ela frequentemente entra na minha vontade. Então, ela entra na vontade de Deus entendendo o que ele quer. Você faz a vontade do Pai entendendo o que ele quer. Você faz a vontade dele. Você agrada a ele. Você não se preocupa com a sua vontade. A sua vontade é fazer a vontade dele. Você se esquece das suas recompensas. Você se esquece daquilo que você vai ganhar. Você esvazia-se totalmente. Amplia os seus limites na vontade dele, né? Você sabe que a sua vontade é pequena, mas a sua vontade se torna muito grande porque você está fazendo a vontade dele. Então você acredita que todos os atos que você faz são maiores do que você faria se fosse você sozinho fazendo. Então você tem entendimento de que você não está sozinha, que você está fazendo algo muito grande, né? Então ele fala que se eu voltarei para lhe contar coisas mais surpreendentes do que a minha vontade. Então, além da vontade dele já ser maravilhosa, né? Não há almas cegas. Que todo conhecimento lhe traz uma maior duração da visão, um entendimento maior. Portanto, essa pessoa frequentemente, entrando na minha vontade, amplia seus limites, amplia os limites dela na minha vontade. E como eu verei isso, voltarei para contar mais coisas surpreendentes para ela. Então, como ele disse, nos viramos à Terra um pouco juntos, mas ó que medo. Aí aconteceu que muitos queriam ferir o coração de Jesus com facas, outros com espadas. E havia bispos, padres religiosos que o feriram bem no coração, mas com tanta agonia que o assustou. Ó, como ele sofreu e se jogou em meus braços para ser defendido. Apertei-o e pedi que ele fizesse parte de suas dores. Ele me contentou, perfurando meu coração com tanta veemência que senti uma ferida profunda o dia inteiro. E Jesus repetidamente passou a me machucar novamente. Agora, na manhã seguinte, sentindo a dor forte, meu doce Jesus voltou dizendo, deixe-me ver seu coração. E enquanto olhava para ele, ele me disse, você quer que eu te cure para aliviar a dor que você sofre? E ela disse, meu maior bem, porque você quer me curar? Não sou digna de sofrer por você? Então aqui, né, ela querendo manter-se no sofrimento, né, aumentando mais e mais para que dê mais dores para ela sofrer. Então você vivendo, né, por exemplo, você é esse filho que está com a sua mãe, trabalhando com ela, trabalhando com o seu pai, né, você está ajudando lá. Você tá vendo que a sua mãe tá sofrendo muito, você vai e quer tomar o sofrimento dela. Você fala, não mãe, vai lá, vai deitar um pouco, deixa que eu termino aqui. E aí você toma o sofrimento dela. Você não fica ali reclamando, só pensando no que você quer ganhar no final. É isso que é a divina vontade. Você tá vendo que a sua mãe te pediu para fazer um serviço, né? Por exemplo, cascar alho. Você tá vendo que as unhas da sua mãe, né? A mão da sua mãe tá machucada, que ela já tá, de tanto que ela cascou alho, ela tá machucada. E você não quer ficar só pensando no chocolate que você vai ganhar depois que terminar. Não, você pega e fala, mãe, para um pouquinho, deixa que eu termino. Deixa que eu faço pra você. É isso que Luísa fez aqui. Aliviando a dor que Jesus sofre. Então nós, quando nós rezamos os 24 horas da paixão, quando nós vivemos, aceitamos sofrer, né, no lugar de Jesus, né, na nossa humanidade, a gente oferecendo o nosso sofrimento, é como se a gente estivesse tirando Jesus da cruz. As 24 horas da paixão, ele fala disso. Ele fala que quanto a gente está fazendo, enquanto outros estão cravando cravos em Jesus, nós estamos tirando os cravos. Nós estamos nos colocando no lugar dele. É isso que nós fazemos. Eu espero que você entenda, tá? Então, estivemos reunidos. Continuaremos sempre no amor da misericórdia de um Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém, Jesus. Eu confio em vós.